diversões, não vejo a hora de ir na roda gigante. Ah, alguém me tira daqui! Essa não, parece que tem alguém preso na roda gigante. É uma garota. E agora, o que que eu faço? Já sei, vou ligar para o Ryder. Isso é uma missão para a Patrulha Canina. Alô? Ryder, aqui é a Kate. Olá, Kate, no que eu posso ajudar? Eu tenho uma missão urgente para a Patrulha Canina. Tem uma menina presa na roda gigante aqui no parque de diversões. Preciso de ajuda para resgatá-la. Ela está apavorada. Mas é claro, fique tranquila. Nem um trabalho é tão grande, nem um filhote é tão pequeno. Patrulha Canina pro farol. Pessoal, o Ryder está chamando. É mesmo, o Ryder está chamando. Vamos lá, galera. Patrulha Canina, sempre que houver problema. Patrulha Canina, nós estaremos prontos. Nada é demais, nós somos bons. Patrulha Canina, queremos mais. Olá, Patrulha Canina. Eu convoquei vocês hoje porque nós temos uma missão muito importante. A Kate acabou de me ligar do parque de diversões e diz que aconteceu um acidente e uma menina está presa na roda gigante. Nós precisamos ajudá-la a sair de lá urgentemente. Marshall, eu vou precisar de você. Tenho certeza que você conseguirá resgatá-la com seu carro de bombeiros. Use a escada para chegar até lá em cima. Pode contar comigo. Sky, preciso que você voe com o seu helicóptero e mantenha a garota calma até o resgate. Essa filhote vai voar! Chase, eu preciso que você ajude a segurar o trânsito para que os filhotes consigam chegar o mais rápido possível no parque de diversões. O Chase está no caso! A patrulha está com tudo! Patrulha Canina, nós estaremos prontos e basta ter problema. Não tem pra ninguém. Vou salvar o dia. Ryder sabe quem? Marshall, Rumble, Chase, Rumble. Que bom que vocês chegaram. Fique tranquila, Kate. A patrulha resolverá essa situação. Ah, alguém me tira daqui. Fique tranquila, nós já vamos tirar você daí. Eu já isolei a área para facilitar o acesso. Não se preocupe, o Marshall chegou para o resgate. Vamos, me dê a sua mão. Eu vou soltar o seu cinto. E agora você vem comigo. Ah, eu vou cair, eu estou pendurada nesse negócio. Não vai não, é só descer pela escadinha. Prontinho, você está segura. Obrigada, vocês me salvaram. Muito bem, Patrulha Canina. Mais um ótimo trabalho. E que tal um pouco de diversão? Vocês merecem. Legal! Lá, lá, lá. Mais um dia no Pet Shop. Quantos animaizinhos para cuidar hoje? Vamos começar por esse gatinho. Vamos ver o que você tem, meu queridinho. Ah! O que foi isso? Oh não, que estouro é esse? Parece um curto-circuito. Está tudo pegando fogo. O que eu faço? Já sei, isso é uma missão para a Patrulha Canina. Vou ligar para eles urgente. Alô? É o Ryder. Alô? Oi, Kate. No que eu posso ajudar? Oi, Ryder. É a Kate aqui do Pet Shop. Aconteceu um acidente horrível. Está tudo pegando fogo. Eu preciso da Patrulha Canina urgente. Oh, não. Pode ficar tranquila. A Patrulha Canina resolverá essa situação. Nenhum trabalho é tão grande, nem um filhote é tão pequeno. Patrulha Canina pro farol. Pessoal, o Ryder está chamando. É mesmo, o Ryder está chamando. Qual será a missão desta vez? Patrulha Canina, sempre que houver problema. Patrulha Canina, nós estaremos prontos. Nada é demais, nós somos bons. Patrulha Canina, queremos mais. Olá, Patrulha Canina. Eu chamei vocês aqui porque eu tenho uma missão muito importante. A Kate acabou de me ligar do Pet Shop e diz que aconteceu um acidente e está tudo em chamas por lá. Marshall, para essa missão eu vou precisar do seu carro de bombeiros. Preciso que você resgate as crianças e apague o fogo. Pode contar comigo!
Chase, preciso que você cuide do trânsito até os filhotes chegarem lá. E também isole a área para não haver perigo. O Chase está no caso. Rocky, preciso que você repare os danos causados pelo fogo com materiais recicláveis. Não perca, reutilize. A patrulha tá com tudo. Patrulha canina, nós estaremos prontos. E basta ter problema, não tem mais ninguém. Vocês chegaram! Está tudo pegando fogo! Rápido, pessoal! O local já está isolado! Pode vir, galera! Agora é com você, Marshall! Miau, miau, miau! Miau! Calma, pessoal! Eu vou resgatar vocês! Preciso que vocês venham comigo! Já resgatei os filhotes! Agora só falta apagar o fogo! Preparar, apontar... Água! Oh não, que bagunça! Isso é um trabalho para o Rocky! Prontinho, o pet shop está novinho em folha! Tudo com materiais recicláveis! Muito bem, Patrulha Canina! Mais uma missão completada com sucesso! Parabéns! Legal! Muito obrigada, Patrulha Canina! Não sei nem como agradecer! Que tal um lanchinho? Legal! Nham, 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 nham! Que delícia! É isso aí, galerinha! Se você gostou do nosso vídeo, clique em gostei! Não se esqueça de se inscrever no canal! E comente aí embaixo nos comentários, Patrulha Canina, pra gente saber se você gostou do vídeo! E até a próxima missão! Tchau! Olá, turminha! Estão prontos para mais uma super aula? Hoje a nossa aula é de inglês! Hoje nós vamos aprender os dias da semana em inglês. Repitam comigo. Monday. Monday. Monday é segunda-feira. Agora repitam comigo. Tuesday. Tuesday. Muito bem. Tuesday é terça-feira. Agora repitam novamente. Wednesday. Wednesday. Muito bem. Wednesday é quarta-feira. Agora Thursday. Thursday. Excelente. Agora o dia mais legal, Friday! Friday! Excellent! Friday é sexta-feira! Agora repitam novamente, Saturday! Saturday! Saturday é o meu favorite day, é o meu dia preferido, é sábado! E o último dia, Sunday! Sunday! Sunday significa domingo, mas a tradução significa sun, que é sol, day, que é dia, dia de sol. Legal, professora, mas parece que nesse momento vai cair uma super chuva. Nossa, quantos trovões! Oh não, uma goteira! Puxa vida! Está cheio de goteiras! Tatá, está molhando todo o seu livro! Oi! Ai, que dor! Ai, que dor! Eu acho que eu quebrei meu pé! Oh, não! A energia está oscilando! Oh, não! O que nós vamos fazer? Já sei! Vou ligar para a Patrulha Canina! Alô, é o Ryder! Alô, no que posso ajudar? Eu estou ligando aqui da escola para uma missão. A nossa sala de aula está cheia de goteiras por causa da chuva forte. Inclusive, meu amigo escorregou numa poça d'água e está com muita dor. Nós achamos que ele quebrou o pé. Precisamos urgentemente da ajuda de vocês. Oh, que situação crítica! Pode deixar, a Patrulha Canina tomará as devidas providências. Nenhum trabalho é tão grande, nenhum filhote é tão pequeno. Patrulha Canina, pro farol! Floresta.
chamando. Qual será a missão do dia? Vamos pro farol. Ah, bem agora. Estava tão divertido. Pro farol. Patrulha canina, patrulha canina. Sempre que houver problemas. Patrulha canina, nós estaremos prontos. Nada é demais, nós somos bons. Patrulha canina, queremos mais. Olá, patrulha! Eu chamei vocês aqui hoje porque eu recebi uma ligação de uma das alunas da escola. Por causa da chuva forte, a sala de aula ficou cheia de goteiras. Um aluno escorregou e está com muita dor. Eles acham que ele quebrou o pé. Sky, eu preciso que você o leve para o hospital imediatamente. Essa filhote vai voar! Oh não, que terrível! Nós poderíamos nos mobilizar para restaurar a escola! É verdade, nós poderíamos levantar recursos para a reforma! Boa ideia, Everest! Nós poderíamos vender cachorro-quente e limonada para levantarmos fundos! E assim, o Rubble e o Rocky podem colocar a mão na massa! A mão não, a pata! O Rubble está a postos! Não perca, reutilize! Olá, crianças! Não se preocupem, a Patrulha Canina já está no caso. Ai, ai, meu pé está doendo muito, que dor, eu acho que eu quebrei. Calma, eu preciso que você venha comigo para o hospital. Calma, meu jovem, vamos examinar. Se eu aperto aqui, dói? Ai, dói muito, dói muito! E aqui? Ai, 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 tá doendo, tá doendo! Realmente parece uma fratura, vamos ter que engessar. Não se preocupe, vou aplicar uma injeção para a dor. Injeção? Oh, não! Não se preocupe, não vai doer. Não quero olhar! Prontinho! Não doeu tanto assim. Vamos engessar então. Logo, logo ficará bonzinho. Mais um pouquinho. Prontinho, logo, logo ficará novinho em folha. Obrigada, doutor. Já estou me sentindo bem melhor. Estou morrendo de fome. E essa fila anda ou não anda? Olha o hot dog. Ajude a reformar a escola. Quem vai querer? O que você vai querer, Rocky? Eu vou querer um duplo. Olha a limonada geladinha. Neste calor, quem vai querer? Eu vou querer, Chase. Eu quero uma trincando. Refrescante. O que mais você tem aí, Ryder? Nós temos muitas coisas. Vários tipos de cachorro quente, pretzel, waffles e temos até cappuccino. Tem sanduíche natural? Eu estou meio fitness. Temos sim, Rubble. Vou pegar pra você. Prontinho, sanduíche natural para o Rubble. Que gostoso. Ryder, eu vou querer um cappuccino e um pretzel. É pra já, professora. Prontinho, professora, um pretzel e um cappuccino no capricho. Ai, que delícia, era tudo que eu queria. Nham, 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 nham. Ai, que coisa mais boa. Prontinho, Chase, nosso último cachorro quente. Conseguimos vender tudo, galera. Que demais, valeu a pena todo o nosso trabalho. Já podemos começar a obra! Patrulha Canina em ação! Nossa, que situação que está a escola! Vamos deixar ela novinha em folha! Eu reformei o banco da escola com materiais recicláveis! Vou colocar o telhado novo! Goteiras nunca mais! Ficou limpinho! Trouxe um carregamento com novas flores! Legal, vai ficar ótimo! Deixa eu ajeitar aqui.
prontinho. Aqui também já ficou prontinho. A escola ficou demais, tudo novinho. Espera só as crianças verem isso. Elas já estão chegando. Muito bem, Patrulha Canina. Ótimo trabalho, eu estou muito contente. Muito bem, quando todos se mobilizam, o resultado é excelente. É verdade, a união faz a força. Uhul, vamos comemorar! Ai, que gostoso! E é isso aí, galerinha! Se você gostou do vídeo, não se esqueça de clicar em gostei. Se inscreva no canal e ative o sininho para receber as notificações. Ah, também escreva abaixo nos comentários a palavra escola. Até o próximo vídeo. Tchau! Olha só quantos animais marinhos! Oh não, nós batemos! Oh não, está tendo um vazamento de óleo! Oh não, está poluindo todo o mar! Vai intoxicar a vida marinha! Oh não, que tragédia! Isso é uma missão para a Patrulha Canina! Alô, é da Patrulha Canina? Alô? É sim, no que posso ajudar? Eu tenho uma missão urgente! Nós estávamos aqui no navio e de repente nós batemos e houve um vazamento de óleo! Oh sim, eu estou vendo aqui mesmo! Que tragédia! O mar e os animais ficaram todos contaminados! Não se preocupe, a Patrulha Canina cuidará do caso. Nenhum trabalho é tão grande, nenhum filhote é tão pequeno. Patrulha Canina pro farol! Uhul! Que demais! Ah, eu não tenho medo de tubarão! Uhul! Uhul, radical! Pessoal, o Raider está chamando, vamos pro farol! Patrulha Canina, sempre que houver problema. Patrulha Canina, nós estaremos prontos. Nada é demais, nós somos bons. Patrulha Canina, queremos mais. Olá, patrulha. Eu chamei vocês aqui porque nós temos uma missão muito importante. Nessa manhã, um navio colidiu e houve um vazamento de óleo, poluindo o mar e os animais. Para essa missão, vou precisar de vocês. Uma, vá até lá e resgate os animais antes que eles fiquem intoxicados. Vamos mergulhar? Também vou precisar de você, Rock. Purifique a água com os produtos químicos adequados. Verde quer dizer siga. Olá, não se preocupe. A Patrulha Canina resolverá o caso. Vou jogar uma rede para resgatar os animais e preciso da sua ajuda para puxá-la. Vou jogar a rede. Libertá-los! Animaizinhos sãos e salvos! Olha lá, o Rock está vindo para purificar o mar! Nossa, que sujeira! Vou tacar o produto químico para purificar a água! Vou jogar! Prontinho, o mar está limpinho novamente! Que bom que conseguimos limpar o mar e ainda salvar os animais. E aí, Patrulha Canina, que tal um cruzeiro? Uhul! Vamos! Vamos cruzar os sete mares! E é isso aí, galerinha. Se você gostou, clique em gostei. Não se esqueça de se inscrever no canal e de ativar o sininho para receber as notificações. Até a próxima missão. Tchau! Agora é sua vez de contar. Beleza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lá vou eu.
Não está aqui. Não está aqui dentro. Ahá, te achei! Oh, não! 1, 2, 3, Lara! Ah, não! Agora é sua vez. Beleza. 1, 2, 3, onde eu escondo? Onde eu escondo? 4, já sei. 5, vou subir na árvore. 6, 7, 8, 9, 10. Quase lá. Vou eu. Deixa eu ver. Aonde tá o gato? Olha! Ele deve estar preso. Coitadinho, ele deve estar com muita fome. Você está pensando no que eu estou pensando? Em ficarmos com o gatinho? Claro que não! Isso é uma missão para a Patrulha Canina! Alô? É o Ryder? Alô, sou eu sim. No que posso ajudar? Estamos ligando daqui do Parque Florestal e tem um gatinho preso na árvore. Precisamos da ajuda da Patrulha Canina para tirá-lo de lá. Não se preocupe, em alguns instantes a Patrulha Canina estará aí. Nenhum trabalho é tão grande, nenhum filhote é tão pequeno. Calma, gatinho. A Patrulha vai tirar você daí. Patrulha Canina pro farol! Uhul! Que divertido! Mais rápido! Quero ganhar o prêmio! Vou acertar a jarra! Uhul! Vamos carregar! Legal! Eu amo parque de diversões! Pessoal, o Ryder está chamando! Vamos pro farol! Patrulha Canina, sempre que houver problema. Patrulha Canina, nós estaremos prontos. Nada é demais, nós somos bons. Patrulha Canina, queremos mais. Olá, Patrulha Canina! Eu chamei vocês aqui hoje porque nós temos uma missão muito especial. Tem um gatinho preso numa árvore, lá no Parque Florestal. Para essa missão, vou precisar de você, Marshall. Preciso que o retire da árvore com o seu carro de bombeiros. Pronto pro resgate! Também vou precisar de vocês, Kai. Faça a cobertura aérea e acalme o felino. Essa filhote vai voar! Patrulha Canina, Patrulha Canina, nós estaremos prontos. E basta ter problemas, não tem pra ninguém. Gatinho, nós vamos tirar você daí em um instante. Fiquem tranquilos, galera. Eu já estou subindo aí. Vou colocar a minha escada aí. Prontinho. Estou subindo. Olá, gatinho. Me dê a sua pata. Muito bem, quase lá. Peguei você. Vamos descer. Estamos quase lá. Que bom, estamos todos em segurança. Muito bem, Patrulha Canina. Mais uma missão completa com sucesso. Legal, e que tal uma brincadeira? Vocês se escondem e eu conto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lá vou eu! Ah, achei vocês! Muito engraçadinho! 1, 2, 3, Marshall e Zuma! E é isso aí, galerinha! Se você gostou do vídeo, clique em gostei! Não se esqueça de se inscrever no canal e de clicar no sininho para receber as notificações! Até a próxima missão! Tchau! Uma grande nevasca atingiu a cidade da Patrulha Canina. Oh não! Um ônibus escolar acaba de ficar atolado na neve. Oh não! Estamos presos na neve! Só a Patrulha Canina poderá nos ajudar. Alô? É da Patrulha Canina? Alô? É o Ryder. Ryder, eu estou ligando do ônibus escolar. Acabou de acontecer um acidente aqui na pista. O ônibus está entalado na neve. Oh não! Que situação! Não se preocupe, minha senhora. A Patrulha Canina está a posto para ajudar. Nenhum trabalho é tão grande, nenhum filhote é tão pequeno. Preciso que sejam rápidos. A nevasca está aumentando. Eles estão indo para aí o mais rápido possível. Patrulha Canina, pro farol! Rumble, pega essa bola!
boa bola, Sky! Eu vou escorregar! Uhul! Uhul! Pessoal, o Ryder está chamando pro farol! Patrulha canina, sempre que houver problema. Patrulha canina, nós estaremos prontos. Nada é demais, nós somos bons. Patrulha canina, queremos mais. Olá, patrulha! Como vocês perceberam, uma grande nevasca atingiu a nossa cidade. Inclusive, tem um ônibus escolar preso em uma das rodovias. Eu vou precisar da ajuda de vocês para essa missão. Oh, não! Conte conosco, Ryder! Para essa missão, vou precisar de você, Everest e Rubble. Te ando levando, já estou chegando! Rubble está a postos! Patrulha canina, patrulha canina, nós estaremos prontos e basta ter problema. Olha lá! A Everest está chegando! Não se preocupe, pessoal! Eu e o Rubble vamos tirar vocês daí! Ele já está a caminho! Fiquem tranquilos, pessoal. Rapidinho eu escavo essa neve e libero a passagem. Eu te ajudo, Rubble. Estou quase conseguindo. Agora é só um empurrãozinho. E não é que a patrulha conseguiu tirar a gente daqui? Legal, a neve não é tão ruim assim. Muito obrigada, Everest e Rubble. Vocês são os melhores filhotes do mundo. Muito bem, patrulha. Mais uma missão completada com sucesso. Eu estou doida para brincar na neve. Legal. Uhul, eu amo neve. Legal. Eu não estou sentindo os meus pés. Que divertido! Muito bom, pessoal! E se você gostou do vídeo, clique em gostei! Não se esqueça de deixar seu comentário abaixo e de clicar no sininho para receber as notificações. Até a próxima missão! Tchau! Eu adoro casa na árvore! Pessoal, o Ryder está chamando! Nossa, mas que cedo! O que será que está acontecendo? Patrulha canina, sempre que houver problema. Patrulha canina, nós estaremos prontos. Nada é demais, nós somos bons. Patrulha canina, queremos mais. Olá, patrulha canina. Vocês devem estar se perguntando por que eu chamei vocês aqui mais cedo hoje. Eu tenho uma super notícia pra vocês. Nós vamos viajar para o torneio canino. Uhul, eu não acredito, que demais. Vamos cair na estrada, baby. Espero vocês lá embaixo. Patrulha canina, nós estaremos prontos. E basta ter problemas, não tem pra ninguém. Vão salvar o dia, Ryder sabe quem. Todos prontos para a viagem? Vamos cair na estrada! Oh não! O que está acontecendo com essa pista? Está toda congestionada! Ué, por que nós paramos? Por que nós estamos parados? Será que aconteceu algum acidente na estrada? Sky, preciso que você sobrevoe a área e me diga o que está acontecendo lá na frente. Essa filhote vai voar! Não acredito! Desse jeito nós nunca chegaremos a tempo para o torneio canino. Essa é mais uma missão para a patrulha canina. Nem um trabalho é tão grande, nem um filhote tão pequeno. Patrulha, eu chamei vocês aqui porque nós temos uma missão de emergência. Ocorreu um acidente na pista. Chase, preciso que você vá na frente escoltando o guincho do Rubble. O Chase está no caso. Rubble, preciso que você guinche o caminhão e libere a passagem. O Rubble está a posto. Não se preocupem, pessoal. Em alguns minutos a pista já estará liberada. Que bom que vocês chegaram, patrulha canina.
Que bom que conseguimos chegar a tempo para o torneio. Olhem lá, o Chase vai competir. O Chase ganhou a corrida. Parabéns, Chase. Você é muito rápido. Muito obrigado. Circuito maneiro! E é isso aí, galerinha! Se você gostou, não se esqueça de clicar em gostei! Se inscreva no canal e aperte o sininho para receber todas as notificações! Até a próxima missão! Tchau! Esse marshmallow está maravilhoso! Ai, que delícia! Acampamento! É mesmo, crianças! Valeu a pena o trabalho para acender essa fogueira! Eu quero mesmo esse hamburgão aqui! Ai, gente, vocês só pensam em comida! Vamos brincar de bola! Quem quer brincar comigo? Eu quero, eu quero! Cuidado, crianças! Não vão muito perto do rio porque ele é perigoso! E o Neymar entra em campo e chuta a bola e dribla pra cá e dribla pra lá e gol! Oh, não! Dessa vez eu vou defender! Chuta de novo! Então se prepare, porque eu vou cobrar o pênalti! Segure o meu super chute! Pode vir, pode vir! Quero ver se você é bom mesmo! Preparar, apontar, já! Oh! Socorro, socorro! Gente! A Tatá caiu no rio! Oh, não! Que perigo! Calma! Ligue para a Patrulha Canina enquanto eu jogo uma boia para ela! Tatá, rápido! Pega esta boia! Pronto! Fique tranquila, Tatá, nós vamos chamar a Patrulha Canina para resgatar você! Alô, é o Ryder? Alô? Uma menina acabou de cair dentro do rio aqui no acampamento escolar! Precisamos da Patrulha Canina urgente! Não se preocupe, em alguns minutos a Patrulha Canina já estará no acampamento! Nenhum trabalho é tão grande, nem um filhote é tão pequeno! Patrulha Canina pro farol! Uhul! Que gangorra maneira! Olha só, uma passagem secreta! Uhul! Uau, que rede legal! Que demais essa luneta! Estou vigiando a cidade toda! Pessoal, o Ryder está chamando! Qual será a missão? Vamos pro farol! Patrulha canina, sempre que houver problema. Patrulha canina, nós estaremos prontos. Nada é demais, nós somos bons! Patrulha canina, queremos mais! Olá, patrulha! Eu chamei vocês aqui porque eu recebi um chamado do acampamento escolar. Uma menininha caiu no rio. Eu preciso que vocês vão salvá-la. Rocky, vá na frente e tranquilize as pessoas. Verde quer dizer siga! Sky, preciso que você mantenha a menininha calma até a chegada do Zuma. Essa filhote vai voar! Zuma, vá até lá com seu bote inflável e retire a menina do rio. Vamos mergulhar! Patrulha canina, nós estaremos prontos. E basta ter problemas, não tem pra ninguém. Vão salvar o dia. Calma, pessoal, a patrulha já chegou para salvar o dia. Isso mesmo, rapidinho nós tiraremos ela de lá. Não se preocupe, Tatá, nós vamos tirar você daí. Olá, Tatá, vim salvar você. Vou precisar da sua ajuda, me dê a sua mão. Isso, mais um pouquinho. Ai! Suba no barco. Isso, estamos quase lá. Muito bem, agora vamos sair daqui. Muito bem, todos em segurança. Muito bem, pessoal, ótimo trabalho. Oba! Que tal um lanchinho? Nham, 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 nham. Que delícia! Que gostoso! Eu amo marshmallow! Segurem firme, pessoal! E é isso aí, pessoal! Se você gostou do vídeo, clique em gostei! Não se esqueça de se inscrever no canal e de ativar o sininho para receber as notificações! Escreva nos comentários a palavra acampamento! E até o próximo vídeo! Tchau! Nossa, eu estou tão animada com a nossa pescaria! Eu também! Eu amo pescar! É tão relaxante!
Comer aquele peixinho. Ai, não, não é pra comer o peixe, eu sou amiga dos animais. Ai, mas é tão gostoso. Uhul! Oh, não, o que aconteceu com o lago? Puxa vida, eu não acredito que sujaram o lago. É mesmo, quem tem coragem de sujar a natureza desse jeito? E agora, como nós vamos pescar? Isso não pode ficar assim, o que nós vamos fazer? Já sei, isso é uma missão para a Patrulha Canina. Alô, é da Patrulha Canina? Olá, sou eu sim. Eu tenho uma denúncia ecológica para fazer. Eu e minha amiga viemos aqui no lago pescar. Acontece que ele está imundo, cheio de lixo. Jogaram várias garrafas e outros objetos descartáveis. Oh não, isso é um crime contra a natureza. Não se preocupe, em alguns instantes a Patrulha Canina estará aí. Nem um trabalho é tão grande, nem um filhote é tão pequeno. Patrulha Canina pro farol. Uhul, eu amo parque aquático, vou escorregar. Que refrescante. Eu amo piscina. Lá vou eu. Minha vez. Essa piscina é muito rasa, eu queria tanto nadar num lago de verdade. É verdade, Marshall. Pessoal, o Ryder está chamando, vamos pro farol. Patrulha Canina, sempre que houver problemas. Patrulha Canina, nós estaremos prontos. Nada é demais, nós somos bons. Patrulha Canina, queremos mais. Olá, Patrulha Canina. Eu chamei vocês aqui hoje porque eu recebi uma denúncia ecológica. Alguns cidadãos descartaram lixo dentro do lago, que ficou totalmente impróprio para pesca e banho. Para essa missão, vou precisar de você, Chase. Vá abrindo o caminho na frente até o Rock chegar. O Chase está no caso. E você, Rock, ficará encarregado de limpar o lago. Não se preocupe, porque você terá reforços para essa missão. Eu conheço um cachorro especialista nesses casos. Não perca, reutilize. Eu sei de qual cachorro o Ryder está falando. É o Tracker. Ele é especialista em missões ecológicas. Isso mesmo, Chase. Eu já mandei o comando para ele e ele está indo direto para a missão. Olha quem vem lá. É o Chase. Não se preocupem, crianças. A Patrulha Canina fará uma super força-tarefa e o rio ficará limpinho novamente. Olha lá. O Rock e o Tracker. Natureza! Com as nossas super redes, nós vamos conseguir tirar todos os dejetos do lago. Vamos jogar a rede. Tirar do lago. É mesmo? Que demais! É verdade, meninos. Ótimo trabalho! Muito bem, Patrulha. Mais uma missão completa com sucesso. O lago ficou cristalino. Nossa, esse lago está tão limpinho que eu estou com uma vontade de nadar neste calor. Que delícia! Boa ideia, Marshall! Uhul! Eu amo nadar! Que refrescante! Esperem por mim! Eu amo pescar! E é isso aí, galera! Se você gostou do vídeo, clique em gostei! Não se esqueça de se inscrever no canal e de clicar no sininho para receber as notificações! Até o próximo vídeo! Tchau! Clique para assistir mais um vídeo legal! E na bolinha para se inscrever no canal!